galera. Bom dia pra geral, bom dia de Azê. Pra não esquecer de você. Estamos aqui em Itaguaí, área rural, né? Uma área bem nordestina. O Nordeste, né? Área bem o mineiro mesmo. Bem. Dá pra você ver. Bem nordestino mesmo. Show de bola. Bem urbano, né? Urbano não, urbano é na cidade. Não saiu. Esqueci. Valeu, galera. Isso aí. Mais um girozinho aqui. Né? Bem urbano, né? Urbano não. Rural. Lembra da rural? Rural, carro rural. Né? Isso aqui lembra muito a minha terra. Sou paraibano. Sou da roça. Né? E se você é da roça, você vê essa área aqui, isso é parecido demais. Entendeu? Não tem carro. Tem apenas a estrada para seguir em frente. Vamos girar. Carlinhos, tá gostoso, Carlinhos? Oi. Tá gostoso? Se você tivesse que falar alguma coisa, o que você falaria hoje, Carlinhos? Você teve uma semana de trabalho agitada. Muitas coisas aconteceram essa semana, mas o que passou é passado, né? Agora você tá aqui. Amanhã é segunda-feira, mas esquece amanhã. O amanhã só a Deus pertence. Hoje a gente tá nessa, né? Eu diria o seguinte: feliz é aquele que se sente orgulhoso em dizer: nunca fui vadio. Se hoje sou venturoso, devo o trabalho que sou. Beleza? É isso aí. Então hoje, esse cara aí é demais. Ele é poeta. Pode ainda botar os trocadilhos. Agora eu vou pegar aqui o baiano. Baiano. Deixa eu pegar o baiano. Vou pegar o baiano, pode pegar? Baiano, fala comigo. O que é que você falaria hoje, depois de uma semana daquela de trabalho? Os boletos chegaram, tu pagou pela metade, mas tá aqui. Hoje, só no lazer. Fala comigo. Bom dia, pessoal. Isso aqui, depois de uma semana de trabalho, muito estresse, muita correria no trânsito, dia a dia. A gente acorda cedo para poder atender nossos clientes, quem mantém o nosso salário. Mas quando chega o fim de semana, nesse exato momento, agora, isso aqui é prazeroso, isso aqui é saúde. Eu indico a vocês, compre a sua primeira bike e vem. Chama. E vem, porque isso aqui é muito bom. É isso aí, vocês descobriram que o rapaz é empresário e é top, né? Deixa eu gostar do Guarabira. Não, mas vem. Vem outra bicicleta ali. O Galáctico. Eu vou encostar no Galáctico. Guarabira, estamos aqui, né, nesse giro aqui, e hoje, né, hoje é domingo, é um lazerzinho, né, e eu sei que sua semana não foi daquelas boas, mas você tá aqui hoje, semana passada é passada, vem uma próxima amanhã, e hoje, o que que você diria de hoje? Hoje é show de bola, a gente tá ficando lá nas casas de barro, o doutor Carlinho ali na frente. Com todo respeito, o baiano aqui atrás. Esqueceu os problemas, né? Os problemas ficam pra trás. Aqui amanhã, cura tudo. Amanhã Deus pertence. A melhor coisa do mundo é um dia atrás de outro e uma noite no meio. Tu não vem perder, meu filho. Não tem um grupo que sai naquela. Comendo comida do mundo. E aí? Correndo, cozinhado, com panela de
E aí a gente tá à procura, sabe de quê? Cachoeira. O rio a gente já achou já, o rio. O rio tá aqui, ó. O rio já achou. É isso aí. Então é isso aí, galera. É, a luz tá aqui, ó. Isso é só você seguir a luz. Né? Amanhã a gente vê como é que fica. O amanhã. A gente tá aqui. Ventinho tá gostoso. E é isso aí, é dois. E a pergunta pro Guarabira. A pergunta pro Guarabira. É longe, hein? É longe, Fernando, é longe. É, eu fui fazer um pedal a semana passada, né? E quando se fala de região do lago, né? Você... Lago, né? Você fala de quê? Praia. Praia, praia, praia. Então quando fala Rio das Ostras, praia. A gente foi para uma área diferente. Uma área rural, né? A gente foi para a área rural. Uma parte muito top. Bambus! Bambus! Então fui para uma área rural, né? E nessa área rural tinha muito eucalipto. Era muito top. E pô, a gente conversando na estrada, né? A gente nunca tinha ido. A gente saiu 4 horas da manhã. E aí disso saiu, né? Dessa caminhada, dessa ida, né? Saiu assim. É longe, viu, Fernando? É longe. É longe. E saiu 3, 4 horas da manhã, cheguei uns 7, 6 e meia lá. É longe. Mas a gente foi com uma área que você não conhece. Você conhece praia. Sem praia. Fala com os parentes. Manda os parentes. E aqui, ó. É aqui você fala de boi, né? Boi, boi, boi. Boi tem chifre, né? Esse não tem chifre. Isso é boi? Nunca foi chifre desses aqui, ó. Não tem boi. Ó. Ó, não tem chifre. Tem chifre não, né, Baiana? Tem um ali que tá começando a... Aqui, ó. Ixi, Maria. Eita. O radar de 60 eu passei a 87. Aí, o dono não vai, o empregado faz. Mas é, o cara é burro, cara. Você sabe que o cara é famoso, tem que fazer a porra tudo direito. Entendeu? O sítio não é dele, não é do pai dele, pô. Entendeu? Tá no nome do pai dele e tudo mais. Só que o cara sabe que é famoso, tem que fazer tudo certo, cara. Não adianta. A mídia tá em cima, tudo tá em cima. Os vizinhos tá lá em cima. É. A gente tá na mídia aí, fazer uma
Ah, guarda, eu tenho que... Olha só isso aqui. Que isso, hein? Olha isso aqui, galera. Olha que lazer. Olha essa parte aqui. E aí, Jó? Bom dia. Olha só isso aqui. Essa parte tudo. Essa parte aqui é de bambu, né? Que isso. Muito top, muito top, muito top, muito top. Show. Show de bola. O que, rapaz? O que? É bagunça. Casinha lá de queimada. Show, show. É, hoje eu tô fazendo esse vídeo aqui, eu mandei até pra você, mas é que eu tô gravando nessa parte aqui, entendeu? Que fica pra gravar. Quem conhece a água pelo cheiro? Ô, Carlinhos, que isso, rapaz?